A Biblioteca do Isqueté, organizando anualmente um programa de atividades inclusivas. Programa esse que decorre normalmente entre o mês de novembro e dezembro, em que procuramos sensibilizar a comunidade Isqueté para os problemas das pessoas com deficiência e particularmente dos estudantes aqui da comunidade. Tivemos conhecimento da vossa exposição itinerante a propósito dos Jogos Paralímpicos e Surdo-Olímpicos e achámos que seria interessante também ter aqui a vossa exposição, porque é importante para sensibilizar a comunidade, para a prática não só para a prática do desporto. Esta tertúlia, que foi organizada no âmbito da exposição, pareceu-nos importante fazê-lo precisamente por causa disso, não é? Para chamar a comunidade Isqueté, chamá-la a participar, promover a vossa exposição e o vosso trabalho, o trabalho do Comitê Paralímpico de Portugal, que é muito importante, dar a conhecer os nossos atletas. Acho que ficaram muito sensibilizadas, algumas até comovidas, pelo percurso de vida que os dois atletas nos relataram, pela perseverança que tiveram ao longo desse percurso, pelo interesse, pela motivação, automotivação, pelo bem que viram na prática do desporto para as suas vidas e pela forma como conseguiram conciliar isso tão bem com os seus estudos, com a parte académica. Até de momentos como este que nós iremos futuramente conseguir outros Miguéis e outros atletas em outras modalidades. Isso tem que ser feito, sim, várias vezes em várias outras universidades, não só aqui. É assim que nós vamos conseguir chegar, talvez, àquelas pessoas que estão mais fechadas, mais escondidas e que muitas das vezes as próprias famílias não os querem levar para a prática do desporto. Ações como essas são importantes, são motivantes, dão uma perspectiva de vida e da realidade diferente daquilo que é o desporto paralímpico. O desporto tem todo o nosso apoio.